pessoal, boa tarde, tudo bem? Olha eu aqui no espelho, que nem uma doida. Gente, vocês devem estar perguntando, o que que essa doida está fazendo dentro do banheiro? Filmando o quê? O quê? Plantinhas, florzinhas no banheiro. Posso colocar flor no banheiro? Claro que pode, né, gente? Então, antes de começar o vídeo, eu quero que vocês deixem o like, se vocês gostaram do vídeo, compartilhe com seus amigos e se inscreva no meu canal, gente. Isso é muito importante, né? Dá uma força para mim, certo? Então, pessoal, começando o vídeo, eu vou começar falando assim que muitas pessoas me perguntam. Você entra aqui no meu banheiro e fala: você é doida? Coloca a florzinha dentro do banheiro? Coloco sim, gente. Não é uma só, não, tá? Meu banheiro não é grande, meu banheiro é pequeno. Olhem, é bem pequeno, certo? E eu coloco sim. Que nem aqui nesse lugar ficava o meu secador, viu, gente? Mas aí eu vendi, não quis mais. Ficou ali aquele espaço vazio. Coloquei a mãe de mil aqui, ó. Que belezinha, gente. E olha, tá se adaptando muito bem nesse banheiro. Tá bem verdinha, ó. Tá firminha a folhinha, certo? Tá indo de boa. Tenho também aqui, ó, flor artificial. Que parece uma suculenta, também é uma ótima opção para você colocar no seu banheiro. E tenho também aqui esse cingônio lindo, gente, plantado na terra, ó, tá na terra, tá? Que ficou uma graça aqui na minha pia, certo? Vocês podem colocar ele também, ó, uma belezinha, gente. Fácil. Cultivo dele, ele adorou aqui o banheiro, viu? Meu banheiro é bem clarinho, entra bastante luminosidade, ventilação também, certo? E ó, não murchou, não caiu as folhas, não ficou podre, nada, adoraram, estão adorando aqui. E também tem outros cingônios, que é esse aqui, tá vendo? Olha que lindo, gente. Olhem que maravilhoso, lindo, né? E é o mesmo, viu, gente? Cingônio. E esse aí tá plantado, tá colocado, né? Ó, gente, era pedra brita e água, viu? Até aqui só, uns dois dedos assim, ó, com aguinha. E tá indo muito bem aqui no banheiro, tá adorando. Então, gente, eu quis mostrar mais essas plantinhas para vocês, porque eu postei lá no Face, gente, as mulherada, até homem, tá falando das florzinhas minhas no banheiro, que ficou uma graça, ficou aconchegante, e fica mesmo, gente, realmente fica uma coisinha linda se você souber colocar num vasinho bonitinho assim. Um cachepozinho. Ó, esse aqui tá num vasinho simples, né? Pretinho. Mas se eu quiser, eu posso pôr ele dentro de um cachepô que vai ficar muito mais lindinho. Pedrinhas brancas, né? Aí vai de vocês, certo? É que sempre eu tô mudando de florzinha aqui, então eu não coloquei, não enfeitei nada assim, não. Mas pra mim já tá bom. Tá certo? Então, gente, eu quero deixar esse vídeo aqui para vocês. Espero que vocês gostem. Comentem lá nos comentários se gostou. Fico muito feliz, tá? De vocês também quiser mandar fotinha das florzinhas que vocês têm no banheiro de vocês, fiquem à vontade, eu vou adorar, certo? E é isso. Vou terminando aqui o vídeo para não ficar muito longo, né? Porque eu quis só mostrar mesmo que fica muito lindinho o banheiro com florzinhas. Você entrar no banheiro e deparar com essa lindezinha aqui,
ali também, lá, né? Então é isso, pessoal. Tenham um ótimo final de semana. Muita paz para vocês, viu? Tudo de bom. Muito obrigado por assistir o vídeo e fiquem todos na paz. Até o próximo vídeo. Beijos, pessoal. Fiquem com Deus.